Bom dia, né? Estamos aqui com André Montier, tá certo? E o nosso amigo Edmilson, que são diretores do Sintricom, Sindicato dos Empregados da Construção Civil da Grande João Pessoa, não é isso? Estamos aqui participando hoje, Edmilson e André Montier, de um trabalho da TRT, Tribunal Regional do Trabalho, sobre trabalho decente, impactos, né, da reforma trabalhista. Como é que o diretor do sindicato ou o sindicato vê essa situação? Com muita preocupação, né, devido aí a retirada de direitos que vem se impactando cada vez mais aí no, nessa reforma, que a gente não chama de reforma, nós falamos de deforma, né, porque quando a gente reforma alguma coisa, a gente reforma para melhor e não para pior, né? Então ninguém reforma a sua casa para se sentir desconfortável. Então é um desconforto muito grande. Que vai afligir, né, atingir toda a classe trabalhadora de um modo em geral. Edmilson. É drástica a situação. Em simples palavras, dizer que é um retrocesso na história do direito trabalhista para o cidadão brasileiro. O sindicato já está preparando alguma atividade? Eu vi que semana passada o doutor Paulo foi, esteve lá, fez uma grande palestra, mas existem outros projetos para combater esse desmanche? Sim, nós estamos fazendo o nosso trabalho na conscientização do trabalhador para que ele se conscientize e se unam, né? Na verdade, tem que ter a união de toda a classe trabalhadora e da sociedade também, como um todo, para que nós possamos aí tentar, né, procurar meios para que a gente possa retomar e reconquistar novamente, que não vai ser fácil a gente reconquistar aquilo que está perdido aí, que foi perdido com essa reforma, que a partir do dia 13 de novembro, aí começa realmente a ser gritante aí para toda a classe trabalhadora. Edmilson, nós sabemos hoje que o sindicato hoje atinge aproximadamente de 15 ou 16 cidades, salvo me engano. Houve um evento aqui em João Pessoa, na sede central. Vocês pretendem fazer alguma coisa pelo interior do estado? Olha, como o nosso contingente maior é João Pessoa, a gente tem feito mais centralizado na nossa sede, que fica aqui em João Pessoa. Mas o nosso trabalho, além de uma grande assembleia, nós todos os dias temos praticamente plenárias com os trabalhadores, onde a gente tem um espaço garantido em convenção, né, de discussão no canteiro de obra. E a gente aproveita esses momentos onde a gente leva em pequenas quantidades o resultado, né, do nosso trabalho. E ainda completando essa fala aí, dessa pergunta, meu nobre repórter Laércio, a nossa categoria, elas têm aproximadamente 70% dos trabalhadores, eles já são do interior. Por isso a gente, né, nós já fazemos esse trabalho, atingindo justamente o pessoal do interior, por isso que nossas assembleias sempre das quinta-feiras à noite, né, como você já falou, tivemos uma assembleia com o doutor Paulo Germano, tivemos umas com o doutor Jonas também, que é do direito do trabalho. E também existe, né, na região do Brejo, né, nós temos já também um programa de rádio, onde Sebastião Santos faz, em Guarabira, na rádio de Guarabira, um programa voltado para a cidadania, né, construção e cidadania do trabalhador. Então, a gente já faz esse trabalho também para que vai atingir o máximo de trabalhadores possível. Então, obrigado, Edmilson. Obrigado, Demontier, viu? E feliz evento. Obrigado.